Olha a família, bom dia pra todo mundo aí. Deus abençoe a terça-feira de vocês. Já estamos aqui com o sol rachando, graças a Deus, deu sol. Essa aqui, as crianças estão aqui. Você que pegou na mala, né? Foi, eu fiz o sol na mala. Trouxe lá de BH pra cá, pra São Paulo. E lá vamos nós pro primeiro dia de praia. Vamos aproveitar que tem sol, né? Porque sol nós temos. Ontem a gente chegou aqui já desanimado já. Como sempre. Né? É igual em Piriti, você lembra? Que a gente foi em Paraty. Chovendo. A gente chegou com chuva e Daniela estressada. Sim, gente, eu já falei, ai, que raiva do céu. Depois não deu conta do sol, né? Depois não deu conta, era só rachando. Bom dia, bom dia, bom dia. Gente, hoje abriu um solzinho aqui, mentiroso. Mas vai que ele fica aí até o final do dia com a gente, né? Porque no sol tá tipo quente, sabe? Igual lá em Belo Horizonte, né? Lá em Belo Horizonte, gente, tá um solzão, cara. Aqui, vocês estão perguntando muito onde é. A gente confundindo com Guarapari. E aqui é São Paulo, tá bom? A gente tá no litoral norte de São Paulo, se eu não me engano. Aqui chama Bertioga. Na cidade. Bom dia, gente! Ó, mar tá lá longe. É de manhã, né? E essa praia aqui, nós estamos até indo ali mais pra frente um pouco. Porque olha só, nós estávamos lá atrás, ó. É, essa praia, a água, o mar, a noite chega aqui, ó. Mas, agora, ó, lá no fundo. Mas é bom pros meninos brincar, né? Tem bastante areia. Mas e aí, tudo bem com vocês? Gente, eu nem acredito que eu estou por aqui, vocês acreditam? Tô ainda tentando, esperando a ficha cair. Meu Deus, parece um sonho. Tanto tempo que eu tô planejando, né, de vir à praia. E é isso, estamos por aqui, minha filha, aproveitando. Hoje, graças a Deus, ó, solzinho, olha esse céu. Olha esse céu, lindo, né? Muito obrigada, gratidão a cada um de vocês, tá? Como eu estava dizendo, aproveitar para dizer meu muito obrigada a cada um de vocês, tá bom? Ficar feliz por me ver aqui, né? Com a minha felicidade. Eu sou muito grata, tá bom? Vou responder depois todos os directs aqui, ó. Porque eu vi que vocês deixaram um monte de mensagem, né? De carinho. Vou responder. E é isso, gente. Ó, quem me acompanha aqui, né? Certinho, toda vez eu tava falando, né? Várias vezes. Tava tentando programar uma vinda à praia e olha só, deu certo. A hora fala assim que tudo tem o tempo e a hora, né, de acontecer. E ó, agora é minha hora de estar por aqui, né? Então, muito obrigada, tá bom? Vamos ficar por aqui enquanto tiver, né? Dando um solzinho bom, vocês viram aí, né? Já apareceu o sol. O pessoal tá tudo aqui, ó. A galera na frente aqui.
água gelada! Meu Deus do céu! Eu tenho que molhar o pé, mas gente, tá bem fria, olha, pelo amor de Deus! Oi! Adivinha, adoro. Ainda estamos por aqui. Ó, os meninos lavando já os negócios que a gente vai embora. Gente, amarelei, vocês acreditam? Não entrei na água. Mas é porque eu fui burra, né? Deveria ter entrado na hora que eu cheguei. Falei, ah, na hora que tiver, na hora de ir embora, eu entro. Só que agora ficou gelado. Tá batendo um ventinho freio. E a água tá muito mais gelada do que tava de manhã. Aí eu falei, ah, quer saber, eu não vou não. Eu também, acho que esses dias eu tava gripada. Falei, ah, não vou entrar hoje não. Vou deixar pra entrar amanhã. Amanhã, na hora que eu chegar, eu já entro, entendeu? Porque eu fico deixando pra entrar depois. Acaba que não dá bom, né? Porque agora não, agora tá correndo um ventinho frio. Ó, já até colocaram umas placas ali de perigoso, né? Porque o mar já subiu bastante, ó. Aí eu falei, ah, nem, amanhã eu entro. Ó, tá muito fria essa água. Que delícia, gente. Já estamos indo embora por hoje. Começou a ventar, né? Mas tá muito boa a água. Espero que amanhã seja assim também. E eu tô gravando pra vocês também no vlog. Acabei de sair lá do mar. Eu fico toda vermelha por causa da dermatite. Mas tá muito bom. Ai, voltamos da praia. Tem um tempo já, a gente foi embora, tomou banho. Aí o pessoal veio aqui no mercado comprar os negócios pra casa, né? Pra fazer durante a semana. Vai ficar uma semana por aí. E aí a gente não veio, que a gente foi dar banho na Sofia, a gente tava cheio de areia também, dar banho na Sofia, banho no Lourenço. E aí a gente não veio com eles. Aí eles comprou os negócios, a gente dividiu o valor. Aí a gente veio comprar os negócios pra Sofia, tipo batatinha, abóbora, os negócios assim, pouquinho, pra fazer pra ela, que ela já come, né? Então tem que fazer as paradas pra ela. Aí a gente veio aqui rapidinho pegar. Sopinha da Sofia, vai ter batata, mandioca, ó, abóbora, cenoura e batata doce. Gente, ó. E aqui a minha mãe tá fritando alho e cebola. Vou colocar. Oh, gostei do lugarzinho aqui, gente. Só casas pacatas. Quer dizer, a cidade é pacata. Pelo menos aqui onde a gente tá, né? Eu não sei. O centro da cidade, que a gente não tá no centro, tá tipo num lugar afastado. Tipo, as ruas de terra, não tem asfalto. Saúde? É.